Cuida, cuida! Fala galera, Oliver na área, beleza? Seja bem-vindo aqui a mais um vídeo. E hoje, galera, eu vim fazer aqui outra playlist, mano, pra vocês. Já tinha feito umas playlists aí, galera, mas o pessoal aí falou que queria ver o som e tal, mandou mensagem pra mim e disse: Oliver, faz uma com o som aberto, pra nós ver o som aberto tocando. E hoje, vou fazer uma com o som aberto, galera, pra vocês aí. Espero que vocês gostem aí. Tô mais meu amigão Ramon aqui, mano. Você, o som tá pesado agora. Hoje com o som aberto. Tu é doido? Som aberto nós vai tocar o terror, não vai? Toca então, galera, mais do que com a lona. 2 tantos. Toca. Então, galera, pra quem não conhece o som, 2 tornados aí 5.000, galera. Tem 2 cornetão aqui. Essas aqui é só de enfeite. E 2 médios ali, mano. O pessoal aqui em São Paulo não gosta muito de médio não, né, mano? Então, galera, nós vamos gravar o vídeo de hoje aqui, né? Vamos tocar com o som aberto, galera. Aqui é uma playlist aqui de música aqui. Espero que vocês gostem aí. Deixa aí nos comentários, já se inscreve no canal. Pancada, mano. Aberto é melhor, né, pai? Bom, viu? Toma cuidado, prisão. Hoje eu vou embrasar, vou pro bailão. Deixa os menor fatiar, nada. Qualquer coisa é só tampar pra cá com a mão. Que eu tudo gostão. Hoje eu vou embrasar, vou pro bailão. Deixa os menor fatiar, nada não. Qualquer coisa é só tampar pra cá com a mão. Vai dar certo. Cada cavalo numa história, mas eu tiro prata, já vou na história. Vai do frio, com o pé na barriga, lembrando a emoção. É pancada, viu? Sou viciado assim, meu vício é maquiada. É derruba bolha, essa borrota mais gelada. Eu sei que dessa vida. Essa daqui vai pra Bruno, lá de Manaíra, galera. Chicão do Piseiro aí que tu pediu aí pra mim, mano. Topa, Ramon, no 40 aí. Essa daí vai pra quem, essa daí? Hã? Cuida, cuida! E aí, mano, beleza? Beleza? Suave aí, pai, beleza? Oliver Diego lá o canal. Estamos gravando um playlist aí pros caras. Pode postar lá vocês lá? Pode. Postar lá. Acompanha lá, vai sair lá o vídeo. Acho que amanhã ou depois nós posta lá. Valeu? Tamo junto aí. E os graus, tá dando aí? Tá de boa? Valeu? Chama! Valeu? Bota a minha, que essa daqui é a minha. Essa daí é a tua? É. Gravando Ramon. Essa é a tua, é? E não sai do meu pé, mas com todo respeito não era que nem aquele Peros tatuado no bolso qualquer. Digeta o golfinho, prosperidade e fé. 2019 seja menos sem limite, vou parar de tomar gin. Acho que não vou dormir sempre cedinho. Acho que não, olha eu nasci assim. Acho que vou parar de tomar gin. Acho que não vou dormir sempre cedinho. Gravou na porra, não tem? Sim, acho que não, carnaval e ano novo, vocês vão ter muito bom. Que toque é de malandro. E as atenções todas voltadas para mim. Só de resenha toco o terror na cidade. Avisa que hoje a noite tá longe do chuveira lá fora. Não foi papai que comprou. Os peixes na carteira foi o suor que me deu. Não sou aquele genro que o coroa sonhou, mas sei que dá antes que eu. Esse meu jeito louco tá pra dominar a city. Acordar o meu grave sem limite. Essas donas que é permissão e se perder comigo, quem entra no carro. Dizer que hoje a noite tá longe do fim. Nave impecável e o pecado é a vaidade. E as atenções todas. Copo de uísque, mente louca. No bolso, house de hortelã. Hoje rolê, beijo na boca. Os contatinhos já vem chorando.
vodka e piscina.